A coordenadoria da Mulher de Marabá está funcionando em 3 salas da Secretaria de Assistência Social na Agrópolis do INCRA. A inauguração aconteceu nas vésperas do dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher, com a presença do prefeito João Salame Neto, vereadores e representantes de movimentos sociais. A Coordenadoria da Mulher é formada por uma equipe de profissionais que devem trabalhar e articular as políticas públicas voltadas para o público feminino. Ligada à Secretaria de Assistência Social, funciona como um local de apoio, uma ferramenta de proteção e qualidade de vida para as mulheres. O departamento é composto por uma psicóloga, pedagoga, advogada e uma assistente social ou socióloga. A coordenadoria será dirigida por uma militante dos movimentos sociais, como divulgou o prefeito. A Rosalina Isoton, que é do movimento Arco-Íris das Mulheres, mas ela não administrará sozinha, né? Ela terá toda uma equipe que envolve a Associação das Mulheres de Marabá, que envolve a União Brasileira de Mulheres, que envolve outros movimentos sociais que há muitos anos lutam em defesa das bandeiras da emancipação das mulheres, de melhores condições de trabalho e de vida para as mulheres. Para Rosalina Isoton, vice-presidente do Conselho da Mulher e presidente do Grupo de Mulheres Arco-Íris da Justiça, a implantação do departamento é uma conquista dos movimentos. Ao longo dos tempos que os movimentos de mulheres vêm buscando, né, assim, para que a mulher de Marabá ela possa ter mais assim, um atendimento específico às mulheres. Então a coordenadoria ela vem fazer esse papel, né, de realmente estar articulando assim, com mais qualidade as políticas voltadas para as mulheres.